Polícia na rua, bandido na cadeia. Mais de 20 presos esta manhã na operação da Polícia Civil. E a equipe do Cássio Zeman tá chegando. Põe na tela. O destino era a cidade de Canoas. O alvo, quatro quadrilhas que comandavam o tráfico de drogas no bairro Guajuviras. Escutas telefônicas revelam a disputa por bocas de fumo. Um dos traficantes é ameaçado por um rival. O Bebo mandou ele parar, entendeu? Senão ele ia pegar, invadir a porta, daí ele matar na frente da mãe dele e matar tudo mundo. A polícia cumpriu 25 mandados de busca e apreensão, mas o principal alvo da operação é esta casa aqui. A suspeita é que os traficantes guardavam os entorpecentes nestes espaços aqui dos tijolos e também aqui em cima, entre a calha e também o telhado. Outra suspeita que foi levantada durante os 7 meses de investigação é que os bandidos também escondiam entorpecentes entre estas caixas de madeira. A casa é da família Quevedo, um conhecido ponto de tráfico. Os irmãos Gelson e Marcos Aurélio Quevedo eram os gerentes da Boca de Fumo. O sobrinho Marlon, um dos seguranças. Com um trio que acabou atrás das grades, foi apreendido este revólver calibre 38. Ou os usuários iam até lá e eram recebidos no portão, a pessoa que estava fazendo a venda entrava, buscava, entregava para eles, ou até mesmo era uma espécie de teleentrega. Outras 18 pessoas de diferentes facções também foram presas. Segundo a polícia, os criminosos recebiam ordens dos líderes que estão recolhidos no sistema penitenciário. Percebemos que, mesmo retornando ao presídio, ele manteve uma equipe de traficantes trabalhando por ele lá, que eram comandadas por ele de dentro do presídio, continuavam sendo comandadas por ele de dentro do presídio. Nas residências suspeitas, os agentes encontraram rádios comunicadores, dinheiro e drogas.